Vice-ministro de Saúde e Operacionalização Hospital, Flávio Brandão Mendes de Araújo, ATT. Timor-Leste, lá que é com recursos humanos, mas precisa de uma questão de condição de atubele forma de lutar serviço cira. ITRE, médico cirurgião, cira, não é bem, mas com treino em relação ao Inuê. E cultura e educação ao Inuê, e relação ao Inuê, e continente ao Inuê. Fosse América Latina, e América, e a Europa, mocinha, e a China, mocinha, e a Ásia, mocinha. E médico cira, médico especialista, cira, e a disciplina ao Inuê, e a ortopedia, e a pediatria, e a plástica, e a cirurgia, cirurgia geral. E a tua tete canta, e tá lá que e tá lá menos de recurso, e a área se e te precisa de uma coisa, força trabalho, se era, né? Bele, é tão condição um dia, a tu bele, a forma de acreditar, fonia, a outra, maca, e tá é tão fiar, vai ter a cirurgia, médico se era, né? Tá ouvindo? Loro ini tak importante sebasira, tapi sirah halomos loro sertifik terbaru ini penerizara selebar sama itu ni atau sirah mos forma sebagai sosial ini atau nune bawain mais organisado i kontribui di aktivitas Laos Timur Wande, maybe ko parseri sebagai masira liha liga sama. Entendem maka hoje na moto de que temos professor Malu e antigamente ele ajuda a Itaona, o Rockler, temos doutora Bragança, também maka mais foi assistência regular, ele é Timor de hoje, presidente da República, e na moto de ligar assim, também maka facilita ele a Ita, baixa desenvolvimento para Malu, e tem a doutor Raimundo, temos a aluna operação de microcirurgia, e também maka a intervenção, e tem que ir lá, nós na clóvis de escola, Kahani kita kuat ni, lebih macam dia menerai seru kan, macam kosmetik kan, mesti menerai tahap lautan. Saya datang macam menus. Kita persisnya macam fiat, posisi leader sih lah. Baik tu dah. Lepas itu lah belajar lah hati kita nak hi, kita nak laki. Kau ditakar hari tu dia. Lepas macam saya tak tahu betul tu buat betul dia nak fakir, kita nak laki. Kita nak dia ada kursus, dia ada sesuatu yang mais de nação para o problema, nem é boa a receita, nem é boa a receita.